Gracias.
Você gosta de pamonha? Você gosta de pamonha? De banana, de banana, pamonha. Você gosta de pamonha?
Thank you.
No pode se afastar de mim. Mas com quem são bonzinhos, pai? Veja só, filha. Mas... Ouvi dizer que eles são os maiores assassinos dos mares, pobre. Apenas animais.
Preciso que você me ajude a escrever. Thank you.
Algumas perguntas, não vou sair das respostas. Para o que vai? O que é o salão? Um sapato ou um tempo? Agora você não precisa mais escolher, porque chegou o sapato. Vai dar de crescer atrás dela e segurar ela. Esse sapatênis tem a maciez de um bebê. Você sabia que essa maldona estava falando da América Latina? Vamos dar uma olhada nesse sorriso, Carol. Meu nome não é... Muito prazer, Carol. Me chamo Dr. Léo, mas você pode me chamar de Dr. Léo. Por favor. Toque, toque, Carol. Meu nome não. Vamos ensinar um pouco essa escrita. Meu nome não é. Para fazer uma outra coisa. Aparelho.
Thank you.
Ainda, por favor, vamos começar a aprender a
sabe. Belo gordo. É só seguir o plano que vai dar tudo certo. Tá passando por mim toda a terra, tem história de se matar. A Ele está batido, né? Ai, misterioso, né? Um sorriso no rosto.
Celebrity. Why is he writing to you? If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind? The hell are you supposed to be?
vengeance. You're part of this too. How am I part of this? You'll see. Thank you.
tía. Você ficou. Eu chego. É completado esse estrago. Mas o estado. Mas qual é o problema? O que é que você me diz enquanto faço isso? Você tem um nome perdido que deve te passar por um portal de uma divisão de mil anos. Resort está aqui. Resort? A destruidora malvada de Brunos, a doida malvadora destruidora? Os portais estão perdidos. Preste de sangue, morte, terror. Droga, eu estou antes de sangue, morte, terror. Jack, eu quero. Me mostra o que fazer. Eu prometo que eu vou levar um cego. Palavra de poder. Eu juro por mim mesmo. O livro está lá. Isso! Eu adoro adoro segundas chances. Você é um gênio lógico. Tipo matar para espirras. Foi mal levar a sério. Seriedade. Isso. Parada zumbi, zumbis desaparecendo, uma filha de zumbis, cérebros fugados. O que é fugar cérebros? Comida? O que é grande? É grande. Bem grande. Dá pra vocês fazerem silêncio? Eu não consigo ouvir minha própria mente. A gente tá tentando não fazer barulho, mamãe. Eu sou sua mãe. Isso é uma coisa que me deixa muito feliz. Peraí. Eu já vi você. Observando a gente. Está na hora dessa repórter ir a campo. Contradizendo tudo que ela disse, eu digo, Menos tudo. É. Tu sabe.
especial. É a chave pra manter meus amigos vivos, Strong. Então não posso mais esperar. Eu sei que eu tô pronto. Chega de treinamento. O quê? Ah, então tá. Você que pediu. Sinta a dor. Prazer de cortar. Ok, eu tenho...
Negócio, então. Ai, é você. Que decepcionante. Eu não descobri nenhum parceiro louco e nenhuma criatura para guerrear. O fato é que ele me salvou, mas ele matou um zumbi e tem toda essa parede de fotos da gente. Droga! Alguém está misturando os zumbis e nós, que na porta da gente. Lá dentro. Eu não sei com certeza, mas eu acho que o Bárbara não está... quer dizer, é que eu tô achando que ele vai falar com o quê? Precisa que eu vá decantar alguma coisa para você? Não, ainda não. Ah, ok. Quando? Eu não tenho uma hora exata para decapitação. Alguma previsão? Não. Então, ah, mamãe. Fale com a Jerusalém. Mas eu não vou desistir daquele ponto. Sério, por que o palito de mussarela tá molhado? Eu tô suada. Nessa direção é única. Beleza, ok.
operação capturar zumbi começa agora. Passo 1, construir a armadilha. Passo 2, testar a armadilha. Vamos precisar de voluntário.
Nossa. Não vai te chamar, não tem nenhum you
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.